Voz do Brasil. Olá, boa noite. Hoje na Voz do Brasil você vai ouvir: financiamento, incentivo à agroindústria e assistência técnica. 28 bilhões e 900 milhões de reais vão atender a agricultura familiar. Para a presidenta Dilma Rousseff, Plano Safra da Agricultura Familiar fortalece a produção e garante alimento na mesa dos brasileiros. Pontualidade na hora de viajar de avião. Atrasos caem mais de 60% no mês de dezembro. E ainda, mais da metade dos brasileiros faz alguma atividade física. Estas e outras notícias, daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!